Gadirogan, Satatana, Shaktana, Sheshakaya, Prasutana, Sheshan, Autsukya Mohara, Tidanjakhana, Yopurva Vaidyaya, Namostu Tasmai. Sejam bem-vindos a mais um vídeo da série Vida Veda dos Samhitas, no canal do Vida Veda no YouTube. Meu nome é Matheus. E hoje a gente vai continuar a nossa leitura do Ashtanga Hridaya Sutra Sthana, capítulo 1, com a segunda metade do Shloka número 20. E ele diz o seguinte: Nijagantu vibhagena tatrarogadvidhasmrtaha. Então vamos dar uma olhadinha palavra por palavra. Nija, agantuja, vibhagena tatra roga dvidha smrtaha. Então, as doenças, rogaha, são de dois tipos, dvidha, nija e agantu. Nija significa algo que vem de dentro. Agantu, ou agantuja, significa algo que vem de fora. Então, vibhaga são as variedades, são as divisões. Então, as doenças, elas podem ser entendidas, smrutaha, elas têm que ser lembradas de acordo com essa divisão, em duas classificações. As doenças são nidya e agantudya. Elas podem ser internas ou externas. Se você lembrar do que a gente estava vendo na quarta-feira passada, a gente falou que doença é quando os doshas estão desequilibrados. Dosha Vaishamyam, que a gente usou o termo aqui do Ashtanga Hridaya. Então, se os doshas estão desequilibrados, isso é a base do que gera a doença. E os doshas podem sofrer desequilíbrios também pela interação da pessoa com o exterior. Então, um trauma, por exemplo, um acidente de carro, ou uma cirurgia, por exemplo, quando vem um cirurgião, ele faz uma incisão no seu abdômen, isso é um trauma. E esse movimento, por exemplo, o movimento de corte do corpo, ele gera um agravamento que a gente vai ver lá mais para frente, bem mais para frente, no capítulo 11, 12, como ele afeta os nossos doshas. Então, mas isso aconteceu de fora para dentro. Então, eu recebi um trauma de fora para dentro, e esse trauma afeta o meu corpo de uma maneira que gera uma doença que a gente chama de agantudja. Então, é uma doença que veio de fora. No caso lá de milhares de anos atrás, o exemplo dele sempre era tipo uma flechada. Então, hoje seria o caso de repente, aqui no Rio de Janeiro, infelizmente, você tomar um tiro. Então, se você tomar um tiro e você chega num hospital ayurvédico, essa doença é classificada como uma agantudja vyadhi. É uma agantudja roga. Foi uma doença que foi gerada por um impacto de fora para dentro. Se você, por exemplo, come alguma comida e essa comida te gera um desarranjo dentro do corpo, isso é uma doença que é considerada nidya. Ela foi originada dentro do corpo. Então, de qualquer forma, essas doenças, tanto de fora para dentro quanto de dentro, elas são doenças que geram uma alteração nos doshas. Então, elas geram um desequilíbrio dos doshas, seja um desequilíbrio de vata, um desequilíbrio de pitta, um desequilíbrio de kapha. Mas certamente houve um desequilíbrio dos doshas para você ter a geração de uma doença, como a gente viu no shloka anterior. Nesse metadezinho de shloka, ele só está deixando claro que nem sempre a doença ela é só de dentro, porque certamente aqui o discípulo virou e perguntou para o mestre, quando o mestre falou o shloka anterior, ele falou: calma aí, mestre, mas e quando a pessoa toma uma flechada, por exemplo, vai para uma guerra e toma uma espadada? Né? Sofre um trauma. Se a pessoa sofre um trauma, os doshas dela não tinham nada a ver, ela estava saudável. Os doshas estavam totalmente equilibrados e aí a pessoa ficou doente sem ter desequilíbrio de dosha, que foi o princípio expresso no iniciozinho desse shloka. E é uma pergunta muito interessante que o discípulo pode levantar. Você acabou de me dizer que doença é quando os doshas estão desequilibrados. E se a pessoa está com dosha equilibrado, mas ela toma uma espadada, ela também não fica doente? E aí o mestre responde para ele: sim, fica. Porque as doenças são de dois tipos, nidya e agantu. Então, a doença pode ter uma origem interior, então dentro do corpo, e a gente vai ver milhões de tipos de doenças que são originadas dentro do corpo, e ela pode ser agantu, ela pode ser originada fora do corpo. O exemplo mais comum que a gente traça, e que nos samhitas eles vão traçar, é que as doenças externas são doenças traumáticas, tá? Então, modernamente, você vê vários autores comentando, por exemplo, uma infecção com micro-organismos, com uma infecção bacteriana, por exemplo, seria um exemplo de doença agantúdia.
Mas isso é bastante controverso, porque os nossos samhitas, eles não levam muito em consideração essa questão dos micro-organismos. Não só porque nessa época a gente não tinha o desenvolvimento dos microscópios e não tinha essas identidades patológicas da maneira como elas são entendidas hoje, mas principalmente porque dentro do conceito dos samhitas de saúde, a influência exterior, ela é secundária na maioria das vezes. Então, um processo, por exemplo, de infecção bacteriana, ele só é relevante no momento que o seu sistema imune, ele não conseguiu combater aquele processo. Então, o mais importante num processo de infecção bacteriana, por exemplo, é a qualidade do sistema imune da pessoa. Mas, quando você toma uma flechada, não importa. Isso é uma doença externa típica. Então, se você sofreu um acidente de carro, seus doxas podiam estar totalmente equilibrados, mas no momento que você sofreu um acidente, eles vão entrar em desequilíbrio por causa do acidente, entende? Então, só queria traçar aqui com vocês uma diferença entre o tipo de doença exterior que é clássica, que são as doenças traumáticas, via de regra, e o entendimento que é mais moderno desse tipo de doença, que inclui aqui infecções virais e bacterianas e tal. Eu tenho as minhas ressalvas, se eu consideraria isso como uma doença agantúdia. Isso não é expresso claramente nos samhitas. E como no Vida Veda a gente preza por ensinar e por trabalhar com a Ayurveda de acordo com os samhitas, eu prefiro ficar de fora dessa discussão. E me ater mais ao que eles estão aqui. Comecei um curso de Ashtanga Hridaya. O Ashtanga foi escrito numa época no qual eles estavam contemplando aqui, dentro de doenças externas, realmente ataques traumáticos. Então, você vai sofrer um acidente. No caso lá, seria um acidente de elefante, né? Não seria um acidente de carro. Ou você vai sofrer o ataque de algum inimigo com alguma arma cortante, com uma flechada. Ou você vai passar por uma cirurgia, por exemplo, e a gente vai ver como, em breve, a gente vai estudar como é que, por exemplo, um processo cirúrgico, ele agrava os doshas, sim. Ele gera um desequilíbrio dos doshas. E que tem como o potencial aí de gerar também uma doença. Eu espero que tenha ficado claro para vocês. O Shloka é bastante simples, na verdade. Eu é que vou tentar sempre comentar aqui com vocês em cima da minha experiência clínica. Eu acho que é muito importante que vocês consigam entender o que, que é o que está escrito no Ashtanga Hridaya e o que, que é a opinião do Matheus. Tá? Eu não tenho a pretensão de dizer para vocês o que, que é o Ayurveda, não é essa a minha função aqui. Eu quero sim deixar bem claro o que, que o Samhita está dizendo. E qual é a minha interpretação, qual é o meu entendimento do Samhita? O meu entendimento do Samhita é particular do Matheus e da experiência do Matheus. Agora, o que o Samhita está dizendo é bem claro, é bem preto no branco, e basta a gente ter um entendimento básico do sânscrito, da gramática, que vocês já estão, aos pouquinhos, ficando cada vez mais confortáveis, né, me ouvindo cantar os shlokas e cortando as palavras e tal. Então eu tenho certeza que vocês já estão começando a ficar mais confortáveis do que vocês estavam no início dessa série. E vocês conseguem entender que o que, que é o Vagbhata. Então, o que o Vagbhata está falando é uma coisa, o que o Matheus acha sobre isso é outra coisa. Eu respeito a opinião de todos vocês e de todas as pessoas que podem ler isso aqui e falar: ah, não, Matheus, eu não concordo com você. Eu acho que é claro aqui que uma doença, uma infecção bacteriana, ela é uma doença exógena, uma doença externa, ela é uma doença de agantu. Então, tudo bem, você tem direito a ter essa opinião. Eu não tenho muita certeza se eu acho isso ainda ou não, e eu prefiro me reservar o direito de suspender o meu julgamento no momento. Então, eu olho para essas doenças bacterianas, eu tenho a sensação de que elas são doenças interiores, elas são doenças nidya. E o papel aí, que é o mais importante para a gente, é o papel do Agni, que a gente vai ver isso com muito mais cuidado também mais para frente, o papel do sistema imune da pessoa na interação com o meio ambiente. Agora, em relação a doenças agantúdia clássicas, o papel do sistema imune não tem lá muito o que desempenhar. Espero que tenha ficado claro. Eu espero vocês, então, na próxima quarta-feira para a gente adentrar o Shloka número 21. Muito obrigado pela sua presença e a gente se vê no próximo vídeo.